Ah, legal. Agora já está fixando. Muito legal essa área. Não desperdiço nem muita munição aqui. Eu já volto, gente. É um momentinho só, tá?
Bom, voltei aqui, agora vou continuar jogando, então. Agradeço a quem está aí esperando. Vou lá continuar, então.
Não, vou ver se agora volta ao normal aqui. Deu um problema na placa de captura. Vamos ver. Aqui aparece, óbvio.